Dia de jogo na Copa Santa Catarina, Ercílio Luz versus Joinville, e eu vou mostrar aí pra vocês tudo que aconteceu no jogo. Mas antes, me segue aí e tamo junto, é nóis. Comecinho de jogo e pênalti pro Ercílio Luz, mas dessa vez ele perdeu pra dar mais emoção no jogo, né galera? O Joinville começou a crescer no jogo, teve esse lance de falta e depois eles fizeram o gol. Joinville começou ganhando de 1-0 depois do pênalti perdido. Essa hora aí eu fiquei nervoso em lance cara a cara, mas o jogador do Joinville perdeu o gol. Rapaziada, primeiro tempo tá acabando agora, tá 1-0 pro Joinville, não tá dando sorte. Começo do segundo tempo e gol do Ercílio Luz, olha a reação da torcida aí. Depois fizemos esse golaço, mas estava impedido pro nosso azar. A torcida organizada do Ercílio começou a se empolgar cada vez mais e eu decidi dar um pulinho lá para mostrar para vocês. Final de jogo entre Ercílio Luz e Joinville na Copa Santa Catarina e o Ercílio segue vivo para uma vaga na semifinal.